que reflete muito a luz do sol. Sim, é por isso que é. Hoje sei que essa pedra tem a impressão de que está brilhando alguma coisa, né? Mas é uma pedra que abunda muito nessa região, mais no Vale do Caqui, e que é uma pedra que tem uma